como o povo de Israel, assim como eles são. Quero que tu vejas o teu momento a chegar lentamente. Ele quer se livrar de dois problemas de uma só vez. Traz esse imbecil para aqui. Tens até amanhã para pagar a porra do dinheiro. Mas quem compra a roupa do teu colega? Cala-te, Gil. Ok? Calças mesmo.